Uma luta, uma briga constante dentro da área. Júnior Tavares vai pra bola, bateu pro gol, desviou! Gol! Bate no peito, sente orgulho, é gol do Náutico! Júnior Tavares empata o jogo aqui no Almeidão! Bom jogo. De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração, oferecimento. Ferreira Pinto é a loja de materiais de construção de todas as torcidas. Estamos juntos com a Time Mania, marcando o Náutico de Coração. Diógenes Brasileiro, consultoria empresarial, advogados e associados. Que caldo, mais sabor e saúde para você e sua família.